Boa tarde, pessoal, tudo bem? Desculpe um pouquinho do atraso, é porque a fila lá fora está um pouquinho grande e a gente está esperando um amigo nosso, que inclusive é professor aqui no Planetário, que fica aqui ao lado, fica o convite também para vocês conhecerem o Planetário de Brasília. Tem muitos experimentos legais, a gente vai tentar fazer uma aula ao vivo aqui, usando essa metodologia que é a Flipped Classroom, que nada mais é que a sala de aula invertida. Então, em vez da gente ter aquela coisa chata de uma pessoa falando horas e horas, igual eu vou ficar falando aqui, a sala de aula invertida, ela trabalha muito com o protagonismo dos alunos, usando a criatividade, trabalho em equipe, administração do tempo, e fazendo com que as crianças, já desde cedo, desenvolvam as habilidades necessárias para o profissional do futuro, que é saber falar em público, resolução de problemas. Então, tudo isso na Flipped Classroom é trabalhado. E a gente vai começar o nosso painel apresentando alguns dados sobre a educação no Brasil hoje. Como é que está a educação tradicional? E, com base nesses dados, a gente vai perceber que precisa muito haver uma mudança, tanto no sistema de ensino, quanto do incentivo e das tecnologias usadas como recursos para a educação. Então, a gente tem aqui uns dados bem preocupantes, são vindos da fonte MEC e INEP, sobre a evasão escolar, né? Então, quase 10 milhões de jovens entre 15 e 24 anos não terminaram o ensino fundamental. Isso é muita coisa, né? Principalmente sabendo que essas pessoas que não terminaram o ensino fundamental têm uma leitura e interpretação de textos deficiente, matemática deficiente, e aí isso impacta a economia, impacta a comunidade que eles vivem. Então, são dados bem preocupantes. Outro dado é sobre repetência, né? Tem os que saem da escola e tem os que repetem o ano, né? A gente tem um ranking por estados. Minas Gerais, infelizmente, está liderando o ranking das repetências. E os estados com maiores índices. A gente não vê ali São Paulo, Rio de Janeiro, né, região do Sudeste, por enquanto ainda tem um índice baixo, mas ainda é um índice grande de repetência, e da evasão escolar também. O interessante é que não são os mesmos, né, na relação de repetência e evasão escolar, muda o ranking dos estados, e, inclusive, o Rio de Janeiro aparece aqui, com 14% dessas dadas de evasão. Minhas amigas painelistas, Yara Souza e Jussara, se quiserem comentar também esses dados, fiquem à vontade. E aqui o que mais me preocupa, eu principalmente como sendo mulher, as meninas também, né, são os dados de evasão por gênero. Então, a gente vê aqui no vermelho que a gente tem 16 milhões de meninas fora da escola. Comparando com meninos, é quase o dobro. Então, essas meninas que estão fora da escola, infelizmente, são meninas ou que ficaram grávidas e deixaram de estudar, são meninas que moram em regiões rurais e são obrigadas, né, a trabalhar, ou então meninas que são as filhas mais velhas e de uma família que tem outros irmãos, e aí a mãe tem que trabalhar fora, não consegue uma creche, não consegue com quem deixar os filhos, e essa menina passa a ser a mãe dessas crianças, né? Ela vira babá enquanto ela deveria estar na escola, né? Então, é muito preocupante esses dados, no geral, né, de meninos e meninas, mas principalmente com relação às meninas, né? A gente tem quase o dobro de meninas, e isso reflete no que a gente vê hoje, por exemplo, até aqui dentro da Campus Party, né? A maioria do público é masculina. Área de TI, área de engenharia, de pesquisa científica, Aline, a gente tem... Pode me interromper. Com licença. Boa tarde. Olá. Com relação a esses dados aqui, lá no meu país, Amazonas, nós temos uma outra questão muito preocupante, que é o abuso e a exploração sexual de crianças, que é gritantemente, não sei, 90% de meninas, 95% de meninos. Infelizmente, o Amazonas, ele é culturalmente pedófilo. No interior, é algo que se internalizou
como algo normal, como algo rotineiro. Inclusive, há não muito tempo atrás, houve o escândalo do prefeito de Coari, Adail Piero, que liderava, né, enfim, a rede de exploração sexual, que era a maior, que ainda rola, né, ele só foi uma das pessoas que foi presa. Meu celular ainda é grampeado por causa disso. E o que acontece? As mães vendiam as crianças, vendiam por celular, um rancho, pronto, acabou. E aí o prefeito estava afim de novo, aí voltava lá com mais um rancho, mais outro celular e funcionava de novo. E assim ia. Só que, tudo bem, era institucionalizado, ok, até o momento que os coleguinhas de sala sabiam. Então, quando os coleguinhas de sala sabiam que ela tinha sido vendida, que ela tinha sido abusada, ou que, pelo menos, a gangue do prefeito estava lá, era um constrangimento tão grande que ela não tinha opção a não ser sair da escola. Não era trocar, não era fazer transferência, até porque Coari é pequenininho. Né? Todo mundo se conhece ainda, é uma cidade do interior. Elas abandonavam a escola. Então, elas simplesmente abandonavam a escola, quando não, saíam da sede e iam para as comunidades próximas, porque realmente era uma coisa absurda. Porque quando elas ameaçavam também contar, aí vinha todo tipo de ameaça de física, e não passava só pela criança, né? Passa pelo pai, não, vou demitir seu pai, não, vou pegar sua mãe agora. É, e era uma coisa que não tinha muito jeito. Só que, como são pessoas muito, normalmente muito, muito pobres, o máximo que elas podiam fazer era sair da sede para uma comunidade próxima. Então, é realmente preocupante. E existem campanhas, né, para o abuso infantil, existem aplicativos. Aqui dentro da Campus Party vai ter um hackathon sobre violência contra a mulher e trabalhando todas essas questões que estão envolvidas indiretamente também com a educação. E aí o que a gente vai tentar aqui brevemente, né, porque o tempo também não permite, é a gente entender o que é a Flipped Classroom, como funciona, quais são os benefícios e uma demonstração de aula ao vivo, se meu amigo conseguir sair lá da fila do credenciamento e trazer os experimentos para a gente. Então, com base naqueles dados que a gente viu, é muito necessário uma mudança no sistema de educação, né, nas ferramentas que são usadas para isso. E eu e as minhas amigas, a gente já tem feito muitos trabalhos nesses sentidos, eu com Stanford Girls, vou deixar que elas falem também um pouquinho sobre o trabalho delas, dentro aqui da Campus Party e fora da Campus Party também, um pouquinho das nossas contribuições para melhorar a educação, para incentivar mais meninas e mulheres na ciência e tecnologia. E a primeira a falar, vou deixar a Jussara Menezes, deixar que ela se apresente. Olá de novo. Ah, em algum momento vai aparecer alguma fotinha minha. Eu sou Sara Menezes, sou jornalista. Não precisa rir, eu faço isso comigo todos os dias. Oi? Eu sou de Manaus, Amazonas, Brasil. Eu adoro essa foto. Eu virei palestrante após a minha primeira Campus Party, que foi em Porto Velho. Eu não sei o que aconteceu, mas, assim, a palestra lotou, eu estava de cosplay na época. Hoje, eu acho que funcionou, acho que eles gostaram da minha cara, porque eles me chamaram na Nacional, eles me chamaram em Minas, e agora eu estou aqui de novo. Né? Passa, por gentileza. E nós temos o 1 Minuto Nerd, que é um dos meus maiores orgulhos, depois da minha filha e do meu genro, que são os meus filhos. O 1 Minuto Nerd ele tem como missão espalhar a nerdice, que é educar de forma lúdica. A ideia principal é que a gente eduque sem que vocês saibam que vocês estão aprendendo alguma coisa. Por quê? Porque quando a gente fala de educação, nós aqui somos um povo diferenciado. Mas quando a gente fala de educação, as pessoas fogem. Não, não quero aprender. Não, eu já passo tantas horas dentro da escola, ainda vou ter que ir para outro lugar para aprender alguma coisa. Não, não vou. Né? Então, o 1 Minuto Nerd é exatamente isto. São 60 segundos no Instagram sobre resenhas de livros, de séries, HQs, e
sempre mostrando de alguma forma como aquilo impacta na sua vida sem você perceber. Né? Ah, a gente fala, gosto muito de falar de livros, particularmente, porque as pessoas não têm o costume de ler. Então, se você joga uma conversa na pessoa, diz, não, mas esse livro é legal porque tem isso, isso e isso, a pessoa já começa a se interessar. Ela pode não comprar o livro, mas ela já pensou no assunto. Este é o processo. Quem não gosta de ler, não gosta de ler. A não ser que tenha uma coisa muito, muito interessante. Né? Então, o processo é esse. No meu país, Manaus, a gente não tem o costume de ler. Mas a gente adora vídeo. E todo mundo assiste um minuto. Isso aqui, eu estava procurando uma foto, porque o comentário que eu fiz a respeito da exploração, abuso sexual de crianças lá no Amazonas, eu fui jornalista que fez a CPI da pedofilia lá no Amazonas, e eu sofro até hoje com isso. Sabe? Eu já troquei de celular. Eu já troquei de celular, já troquei de número, já hackearam, estão lá. Computador. Nossa, eles tiram um selfie da minha namorada. Gente, minha namorada, ela fala, olha, amor, estou aqui. Eles tiram a foto, é daí uma semana, voto volta. É simples assim. Eu digo, o que eu fiz? Eu digo, mas estava tão bonitinha essa foto. Eu não apaguei. Alguém pega, leva a foto, aí passa uma semana, duas, e de repente, do mais absoluto, nada, a foto está de volta. Tranquilo. Isso já tem, que, uns 4 anos. Eu já estou até acostumada. Aí, outro dia, eu estava procurando, se eu preciso de uma foto para isso. Eu não encontrei. É por isso que estava reclamando. Cadê a foto? Gente, eu não encontrei, porque eu não tinha. Eu não podia colocar minha localização. Eu não podia... eu até tirava selfie, mas até hoje eu não publico, porque eu tenho medo. Né? E, por último, não menos importante, eu sou voluntária em vários projetos. Esse aqui é do Clube de Astronomia da UFAM, que é a Universidade Federal. Também sou voluntária, nossa, no Manifesto LGBT. Nós temos a Casa Amiga de Acolhimento, que é a primeira casa da América Latina que acolhe LGBTs expulsos de casa porque são LGBTs. Né? Então, eu faço a parte do voluntariado de assessoria de imprensa. Tudo isso que eu faço tem a ver com jornalismo. Tá? No fim das contas, eu faço release, informo a imprensa, encho a paciência deles de boa até que aquilo saia. E foi assim que eu acabei vindo para Campus Party, inclusive, que eu pedi, pelo amor de Deus, votem em mim, mandei release, deu certo, estou aqui. Vou fazer a transição, porque já avisaram ali que estamos com pouco tempo. Já está na hora. Inclusive, você está nessa foto também, amiga, junto com a Yara. A gente fez um evento, Stanford Girls, na Universidade Mackenzie, no início do ano, exatamente no dia 11 de fevereiro, que é uma data da Unesco para estimular e conscientizar a necessidade da gente ter mais meninas e mulheres na ciência e tecnologia. Então, hoje, atualmente, a gente só tem 28% das mulheres ocupando cargos de pesquisadoras nas universidades. Se a gente falar de áreas como engenharia e física, esse número cai para até 9%. Então, e tudo isso é reflexo daqueles dados que a gente viu de meninas fora da escola, de meninas que ficam grávidas, de meninas que sofrem abuso, de meninas que têm que cuidar dos irmãozinhos. Então, tudo isso vai refletir até... na economia, na escolha de carreiras, e nesse dia a gente se reuniu com outras meninas que fazem trabalhos lindos também para estimular e incentivar mais meninas na ciência e tecnologia, na Universidade Mackenzie. Na Campus Party de São Paulo, a gente teve uma bancada de conteúdos, aqui a gente tem também, amanhã a gente vai ter muitos conteúdos voltados para meninas, e essas duas meninas falaram sobre um assunto super complexo, que é química aplicada em pesquisas para redução de câncer. E a tia delas é pesquisadora da USP, e elas foram para Campus Party palestrar, e a gente plantou lá sementinha e espera que, no futuro, quando elas forem escolher que faculdade, que curso vão escolher, que elas escolham as áreas exatas, as áreas de ciência e tecnologia. Aqui sou eu com a minha equipe, eu faço parte de uma equipe, que é a UFRJ Nautilo. Nós somos alunos da UFRJ e desenvolvemos veículos submarinos, mas não são aqueles que têm um cabinho, o nosso é autônomo.
Então, a gente utiliza inteligência artificial e alguns softwares bem avançados, com a ajuda dos professores que estão lá na UFRJ. E a nossa equipe é a única na América Latina que participa da competição RoboSub, que acontece na Califórnia. É a competição de robótica universitária mais importante do mundo. É uma competição patrocinada pelo Elon Musk, da SpaceX. E, em agosto, eu não estarei lá, mas a equipe estará na Califórnia para mais uma edição. E é um orgulho para mim fazer parte dessa equipe, porque lá a gente aprende muita coisa, tem alunos de várias áreas trabalhando em conjunto, a troca de conhecimento é gigante, e isso tem muito a ver com o conceito também de flipped classroom, que a gente não tem um professor dizendo para a gente o que a gente precisa estudar, o que a gente precisa decorar para fazer a prova, mas a gente usa muito a criatividade. Esse evento, inclusive, que é um evento de SolidWorks, que é um software que a gente usa para modelagem das peças que a gente faz, e a nossa criatividade, a nossa autonomia é fundamental para o sucesso do projeto. E na edição da Campus Party de 2018, de São Paulo, eu tive o privilégio de participar com o João Venerdi e com a Silvia Anjos e o Átila, de um painel, de um podcast sobre educação do futuro. Eu falei sobre o meu projeto Stanford Girls, e a gente discutiu o que precisa mudar no modelo de ensino que hoje a gente sabe que já está falido, que é difícil a gente conseguir a atenção dos jovens, né? A internet, muita coisa acontecendo, redes sociais, até para o professor na sala de aula, mesmo que o conteúdo seja interessante, é difícil prender a atenção desses alunos. Então, a gente iniciou, lá na Campus Party de 2018, um debate sobre isso, e isso virou uma campanha que, inclusive, ainda está acontecendo, que é a Jornada pelo Conhecimento, da Petrobras. Vocês estão convidados a participar lá fora, né, das atividades no stand da Petrobras, para falar sobre essa jornada do conhecimento e como a gente também pode ajudar a incentivar as pessoas a terem essa curiosidade de encontrarem conhecimento em fontes seguras e dispensar as fake news e matérias que não têm fonte seguras. E agora vou deixar minha colega falar um pouquinho também, Yara. Vamos lá, boa tarde para todo mundo. Sou Yara Laís, sou do mesmo país da Jussara, nós moramos lá no país Amazonas, que é muito maravilhoso. E eu participo das Campus Pares desde 2016, agora eu sou Guild Master junto com a Aline, junto com todos os membros do time. E sou estudante de licenciatura em Ciências Biológicas pela Universidade do Estado do Amazonas, a UEA, a maior universidade multicamp do país. Eu adoro falar isso, porque fica lá em Manaus. A região norte costuma ser muito deixada de lado, muito esnobada, o Amazonas, as pessoas só acham que tem mato, não tem não, gente, tem muita coisa interessante, tem um polo gigantesco de ciência, de tecnologia, de biotecnologia, econômico, só Manaus tem 2 milhões de pessoas vivendo em Manaus, então, como que a gente ainda consegue ser esnobado, né, pelo restante do Brasil? Mas estamos trabalhando para tentar mudar esse cenário para os nortenhos. Aqui sou eu no meu atual trabalho. Eu sou estagiária da Sala de Ciências do SESC Amazonas, que é mantida pelos comerciários, né, do Amazonas do Brasil. E, nesse trabalho, a gente faz educação, que também tem muito a ver com o Flipped Classroom. Nós somos uma sala de ciências, então, a gente trabalha com muita produção científica, mas sempre voltada para a educação. Então, isso daqui é uma das nossas ações, onde a gente vai para escolas públicas da rede municipal de Manaus. Nós temos um convênio com a CEMED, lá de Manaus, e a gente leva o projeto Pequeno e Jovem Cientista, que atende crianças do primeiro aninho ao nono ano do ensino fundamental, no ensino fundamental 1 e 2, e a gente leva experimentos científicos para dentro da sala de aula, uma aula diferente sobre ciências, né, sobre biologia, química e física, para essas crianças, para a gente proporcionar uma tarde diferente para eles de educação, com uma coisa que eles geralmente não veem na sala de aula, por N problemas, né, N motivos. E esse projeto é um projeto que acontece no Brasil todo, né, em todos os estados onde há o SESC, há uma sala de ciências também, inclusive aqui em Brasília. Aqui sou eu de Princesa Leia, que é o meu cosplay construído para dar palestras e aulas, né? Uma Princesa Leia professora, cientista, divulgadora científica e tudo mais.
E eu estava dando uma palestra aqui na Universidade Federal do Amazonas ano passado, junto com o meu projeto, que é o Ciência em Pauta, que é uma página no Facebook, onde eu escrevo bastante sobre ciências. E a Princesa Leia, ela nasceu para ser professora, para ser divulgadora científica, baseada na minha pesquisa na universidade. Eu tento ver como que eu consigo casar os filmes de Star Wars, que é a saga do qual eu sou fã, para ajudar professores de biologia a melhorar as aulas deles, né, dentro da escola. Então, nessa pesquisa, a gente está criando planos de aula, a gente está criando uma metodologia para como que se casa filmes com biologia. Depois, isso vai virar um site, um material online, de acesso online, gratuito, para todos os professores, para que eles também possam aplicar essa experiência dentro da sala de aula, com a ajuda dos filmes de Star Wars. Certo? Pode passar. Aqui foi, ano passado também, na Universidade Federal do Amazonas, durante uma semana do curso de Ciências Biológicas, e aqui eu dei uma oficina sobre a técnica que eu desenvolvi com a minha pesquisa, né, de como que a gente planeja essas aulas usando filmes de Star Wars. Aparentemente, fica muito confuso quando eu falo assim, ah, eu busco biologia nos filmes de Star Wars, as pessoas ficam assim, mas como assim biologia? Tem astronomia, tem física, etc. Eu disse, gente, Star Wars mostra a vida no contexto do espaço o tempo inteiro. Entendeu? Para algumas pessoas é meio difícil fazer essa associação, mas atualmente na pesquisa a gente mapeou 78 conteúdos de biologia só do ensino médio, casados em várias cenas de Star Wars, distribuídos em todos os 8 filmes. Então aqui eu levei uma oficina para os alunos que são de licenciatura, e aí eu expliquei a técnica que a gente desenvolveu, e a gente produziu vários planos de aulas, né, para que eles aprendessem sobre a técnica e pudessem praticar também. Pode passar? E aqui é a minha foto favorita, minha, do meu cosplay. Inclusive, a Leia é mais famosa do que eu. Ela tem um Instagram. Sigam, @rebeleiayara. Tá? Ela bomba por lá. As pessoas não me chamam mais de Yara. Eu sou Leia, na universidade. Leia, eu já vi, já... Oi! Entendeu? Ela é muito mais famosa do que eu, muito mais popular. As pessoas gostam muito dela. E ela aparece por aí, pelos eventos nerds de Manaus, mas principalmente dando palestras e ensinando sobre ciências, lá no Amazonas. Nosso amigo chegou, Adriano. Ele é professor. Adriano, pode vir. Quando a caixa chegou, perguntei se era eu que ia entrar e vão me cortar no meio. Eu achei que ele fosse sair de dentro dessa caixa. Vou deixar para ele se apresentar bem brevemente. E aí depois a gente vai assistir um vídeo e vai passar para a parte prática. Deixa eu respirar um pouco. Pessoal, tudo bem? Boa tarde a todos. Me chamo Adriano, sou professor e mestre em ensino de ciências. Trabalho aqui do lado no Planetário de Brasília com astronomia, educando em astronomia. E logo, logo eu irei fazer uma breve demonstração sobre o que é as atividades relacionadas ao que eu faço nesse período todo, tá bom? Então, vamos dar prosseguimento. Logo irei apresentar minha fala. É isso, obrigado. Então vamos assistir um videozinho breve. Educadores de vários países estão debatendo e invertendo suas salas de aula. Mas o que é sala de aula invertida e por que estão falando sobre isso? Geralmente, em aulas tradicionais, boa parte do tempo é ocupado na exposição do conteúdo, restando pouco tempo para o aluno praticar e para o professor esclarecer dúvidas. E o que a inversão tem a oferecer? Uma forma de otimizar o tempo em sala de aula é fornecer informação básica ao aluno antes da aula, obtendo-se mais tempo em classe para atividades práticas, interações e atendimento individual, personalizando o ensino e a aprendizagem. Mas pedir aos alunos que se preparem para as lições em classe não é novidade, e você já deve ter feito isso. Além do mais, pensadores como Dill, Vygotsky, Papert, Piaget, Freire, Rogers e outros, há muito tempo, enfatizam a necessidade de focar mais a prática e a resolução de problemas reais, centrando a aprendizagem no aluno. Então, o que há de novo? As tecnologias e o desenvolvimento da internet possibilitam que o professor use diferentes recursos digitais multimídias para entregar conteúdo aos alunos. Além disso, os alunos do século XXI usam e esperam que o professor use tecnologias.
E como a inversão funciona na prática? O professor prepara e entrega conteúdo aos alunos, podendo agregar algum tipo de sondagem para verificar dúvidas e se o aluno acessou os materiais. Os alunos acessam o conteúdo fora da sala de aula, em seu ritmo próprio, podendo discutir o assunto com colegas e com instrutores, realizando alguma atividade que mostre ao professor as suas dificuldades, como fazer anotações, enviar perguntas sobre o conteúdo ou responder a um pré-teste, por exemplo. Em aula, o professor terá mais tempo para engajar os alunos nas atividades propostas, experiências, resolução de problemas, simulações, desenvolvimento de projetos. Assim, sala de aula invertida é um modelo que inverte a forma de ensino tradicional, ao transferir a pré-leção para antes da aula, priorizando a aprendizagem dinâmica em classe. Isso aí. Então, agora vamos ver como é que funciona na prática uma aula com o professor Adriano. Eu e a Yara e a Jussara, que somos alunas dedicadas de astronomia, já estudamos um pouquinho do conteúdo fora, né, que é o que é a proposta. Ao invés de você usar o tempo da sala de aula para ficar passando matéria, 400 páginas para ler, para fazer o teste, o aluno lê isso em casa, no ritmo dele, usando vídeos, ouvindo podcasts, e na sala de aula eles já vão para a parte prática, para a parte de tirar dúvidas, principalmente para a parte de trabalho em grupo, interação com os outros alunos, e essas são as propostas de ensino da Flipped Classroom, da sala de aula invertida e do ensino STEM também. E eu vou deixar para o professor Adriano agora dar uma aula para a gente. Enquanto isso, gente, quem aqui é educador? Ai, que legal. É muito bom quando os professores reconhecem seus pares, né? Assim, a gente se encontra. Deixa eu fazer um agradecimento. Agradecimento vai estar aparecendo no YouTube. Cadê a câmera do YouTube? O pessoal da CIDEP, que emprestou o equipamento aqui para a gente fazer os experimentos. Agradecer. Isso aí. Ok, obrigado. Bom, em geral, quando a gente está em atividade em sala de aula, bem comum a gente só dispor, os profissionais de educação, de um quadro, de pincel, e de vocês como alunos, como as minhas colegas aqui também estão fazendo esse papel. Aqui a gente tem dois tipos de material, um desses aqui fala sobre transmissão de calor de temperatura, por meio da irradiação, da convecção e da condução, que seria esse material aqui. O outro vai falar sobre ótica. Usamos esse material e alguns outros elementos que aqui estão para poder ensinar. Isso é o que a gente chama na educação em ciência de experimentação. Em geral, nós temos outras formas de poder trabalhar com a educação. Lá no Planetário de Brasília, onde eu desenvolvo as minhas atividades, a gente dispõe de muitos outros elementos além dessas ferramentas. Nós, por natureza, na educação informal, a gente tem o costume de usar qualquer tipo de elemento que temos à disposição para poder educar os nossos alunos. Como é num espaço como esse? A gente pode trazer elementos como o céu que está lá fora, a luz solar, aparelhos como esse aqui, que é o meu laser, para a gente poder fazer com que os alunos tenham esse mínimo entendimento. Às vezes, um mínimo estalo é o bastante para que haja esse interesse. A vocês aqui presentes, esse tipo de aparelhagem, ele é assim de muita importância, e para que ele possa ser melhor trabalhado, é necessário sempre que a gente desenvolva um roteiro de atividades, de como a gente desenvolve cada etapa, para a gente poder mostrar o passo a passo para os nossos alunos. Os nossos alunos, eles carecem muito, não apenas de um quadro, não apenas de uma pessoa para poder dialogar com ele, precisa desses elementos aqui. Cada qual vai ter uma maneira pela qual haverá esse interesse, esse estalo. E é por isso que ambientes como uma Campus Party,
como o Planetário de Brasília, como mesmo o um ambiente de sala de aula, esses alunos, eles estão, sim, capazes de poder ter esse aprendizado todo. Com esse material, eu confesso que eu não preparei parte das minhas atividades para poder demonstrar a vocês todos. O que eu consigo fazer nesse instante é apenas dizer o meu obrigado a todos vocês, porque é um tipo de atividade que demanda muita preparação, que demanda muito conhecimento, e a ciência e conhecimento todo de minha parte e de parte das minhas colegas. Adriano, com licença, espera. Eu sou de humanos. O que que acontece se eu ligar aquele negócio e apontar naquele negócio? Se ligar esse aparelho aqui e apontar para cá? Isso. Bom, esse aparelho aqui... Se eu fosse ligar, o que que aconteceria? Bom, a gente tem uma conexão de tomada bem aqui. Isso acenderia uma lâmpada que tem nesse local. E aqui tem os pontos, onde eu posso saber onde que está sendo... onde que está chegando a energia para poder sentir o calor desse ponto. Há uma maneira também de você sentir o calor por meio do ar que chega aqui na medida que essa lâmpada vai esquentando. Se eu botar a mão aí, queima? Não. Não ser que você coloque em cima da fonte de calor. Não tem graça. Aí não tem graça, não, é verdade. Ninguém vai sair ferido? Não é esse o objetivo. Então, nosso tempo está acabando. Mas o Adriano, amanhã, às 17 horas, vai ter uma palestra, e ele vai desenvolver e vai mostrar como é que funciona esses experimentos na prática, na bancada do STEM, que fica aqui do lado do palco Criatividade. Então, desde já está todo mundo convidado para participar das nossas atividades. A gente vai ter também representantes e educadores, até diretores de colégios, falando muito sobre Flipped Classroom e outras formas de educação do futuro, lá na bancada do STEM, amanhã, a partir das 13 horas. E aí, para finalizar, alguém quer fazer perguntas? Pois não. Tá. Meu nome é Amanda. Eu queria entender mais direito como é que funciona, porque, tipo assim, pelo que eu entendi, o aluno teria que ter um conhecimento prévio, estudar em casa, teria uma forma de, tipo, o professor saber que ele leu, assistiu o vídeo, e aí a prática seria em sala de aula. Só que, tipo assim, eu não consigo visualizar como que isso funcionaria dentro de uma sala de aula, porque, sei lá, eu já dei aula de inglês e eu estava trabalhando numa turma de primeiro ano de ensino médio. E, assim, fazer dever de casa já é um negócio que, tipo, assim, eles não fazem, é um negócio que vale nota. E, direto, tipo, eu chegava na sala e via eles fazendo dever de casa ali na hora para só ganhar o ponto. E, sei lá, tipo, assim, pelo pouco que foi explicado, é mais ou menos assim que funciona na universidade também, porque a gente tem que ler os textos antes da aula, chega na aula, a gente discute, monta a teoria ali em cima e vai para a prática. Só que o que acontece dentro da realidade da universidade é que os alunos ficam super sobrecarregados, e eu não sei até que ponto que isso que ela falou no vídeo de, tipo, ser no tempo de cada aluno dá certo, porque não dando no nosso próprio tempo que funciona, porque, tipo assim, a gente tem muita coisa para ler, muita coisa para... Então, como que essa isso... é a diferença, muita coisa para ler. No Flipped Classroom, os conteúdos que, infelizmente, agora só estão sendo aplicados nas escolas particulares, que é o pessoal que tem grana, porque também não são recursos baratos, eles não leem o conteúdo. Eles assistem vídeos, eles ouvem podcasts. Então, isso é inserido dentro do roteiro da programação pedagógica do professor. E aí não é uma coisa chata, porque eles têm um objetivo, eles têm tarefas, eles têm desafios para cumprir em grupo, e isso cria aquele tipo de competição saudável dentro da sala, e, ao invés de se tornar um dever de casa chato que ele tem que ler, é uma coisa muito legal, porque, chegando na sala de aula, o professor vai ver o potencial dele, a criatividade, a habilidade dele de trabalhar em grupos, de resolver desafios. E, então, os alunos e os professores que eu conheço, e pela minha experiência também na Campus Party, em outros eventos, é que o pessoal, na verdade, fica super animado e empolgado de participar nessas atividades. As ferramentas que são usadas são diferentes. Não é aquela coisa chata de ler. É porque, tipo assim, a minha preocupação, quando eu pensei nisso tudo, é de sobrecarga do aluno. Porque,
ainda assim tem muita coisa para você ver. Sei lá, tipo, é muito... É o contrário. É bem interessante, porque, por exemplo, eu lembro que uma vez, quando eu apliquei Flipped Classroom em um dos meus processos de estágio da licenciatura, calhou que eu ia falar sobre globalização, assim, junto com outros estagiários da área de geografia, porque era um estágio que a gente fazia com outras disciplinas. E aí a gente ia falar sobre globalização e a gente passou para o grupo dos alunos no WhatsApp um rap, uma música em rap que tinha uma letra que falava sobre globalização e que falava o quanto que essa globalização afetava a cultura do Amazonas, né? E aí dizia que no índio, no pé do índio, tinha um tênis da Nike, dizia que a TV de LCD não era mais bonita que a lua, né? Dizia de coisas que a gente fazia no nosso passado não tão distante, mas que agora a gente não faz mais e que isso são reflexos da globalização. E eles ouviram rap, a gente mandou a letra do rap no grupo, e aí cada um pôde ouvir em casa, enquanto estudava alguma coisa, ou então quando ia de ônibus para a escola, cada um pôde ouvir. E, querendo ou não, havia muitas coisas que a gente ia falar na teoria inserida dentro da música. Então, para isso dar certo, houve um planejamento prévio. A gente teve que estudar a música para poder escolher qual que seria a letra certa, se seria uma letra adequada, se não teria palavrões, porque eles eram menores de idade. Então, tudo isso atrelado ao seu planejamento, você consegue inserir outros tipos de mídia que não sejam obrigatoriamente textos. Né? Porque dependendo do tamanho do texto, ok, se for um texto curtinho, de um ou dois, três parágrafos, até que vai. Mas agora, se for um texto de páginas, que é o que acontece na universidade, já fica uma coisa mais maçante. Mas quando você se planeja bem com a sua atividade, você consegue inserir essas outras mídias, como músicas, como documentários pequenos, coisas que estão na Netflix, vídeos que estão no YouTube, e etc. Em geral, a gente trabalha com três formas de obter o conhecimento. O aluno ele já vai ter um conhecimento de senso comum, ele vai ter visto aquele conhecimento em algum lugar, ele vai ter uma visão de crença, de uma perspectiva mítico-religiosa, e é papel do educador de qualquer área trabalhar nele a educação técnico-científica, tendo como premissa que ele já tem vindo com esse conhecimento, tanto a de senso comum quanto a mítico-religiosa. Então, assim, o desafio de qualquer educador é se utilizar das formas que ele tem, as mais abrangentes possíveis, para que um aluno consiga obter e adquirir aquele conhecimento, você trabalhando passo a passo, bonitinho, tendo esse planejamento. Isso ajuda muito no processo. Tem uma coisa, por exemplo, uma parte um pouco mais prática. Você faz o anúncio, olha, hoje é quarta, né? Na quarta-feira, hoje, eu anuncio. Então, no sábado, vou fazer uma palestra sobre divulgação científica, você está fazendo isso errado. Eu vou falar sobre empreendedorismo, vou falar sobre jornalismo, e como vocês realmente estão fazendo isso errado, e como vocês podem se salvar do inferno e fazer isso certo. Então, por exemplo, agora, eu estou fazendo a propaganda agora. Quando chegar no sábado, vocês já têm mais ou menos uma ideia se vão querer ir ou não. É a mesma coisa da prévia. É uma prévia, né? Nós vamos falar sobre isso, vamos ouvir a música, vamos fazer essa reflexão. Quando chegar lá, a gente já fala mais sobre isso, porque vocês já tiveram uma prévia, os alunos, em geral, né? Eu acho que, para mim, esse é o conceito mais fácil, entendeu? É uma chamada para o programa, uma chamada para a próxima. Só que, normalmente, não se usa tanto texto, porque, por exemplo, como nós vimos nos vídeos, as pessoas estão no ônibus. Né? Aí é difícil de ler, as pessoas já não gostam muito de ler, né? Aí, mas no ônibus eles conseguem ouvir o podcast, conseguem assistir um videozinho, baixa lá antes e tal. É uma questão de prévia, que aí quando eles não chegam cruz. É isto. É isso aí. E para encerrar, voltando aos dados que a gente viu aqui no início, sobre as meninas fora da escola e essa educação deficiente, eu queria falar um pouquinho sobre o projeto Donas da Rua, que é um projeto da Maurício de Souza, em parceria com a ONU Mulheres, e a minha startup, que é a Stanford Girls, está também envolvida nisso. Inclusive, eu recebi uma homenagem da Maurício de Souza com o desenho da minha personagem, pelas minhas contribuições na Campus Party e fora da Campus Party, para mais mulheres na ciência e tecnologia. E aí a gente tem esses pôsteres que são lindos, com mulheres que são donas da rua, são pioneiras, né? Que fizeram história não só na astronomia, mas na programação e outras áreas da ciência. Então, a gente vai fazer aqui algumas perguntas para dar os pôsteres para vocês. Alguém aí sabe quem foi a Katherine Johnson? Alguém assistiu Estrelas Além do Tempo?
Valendo um pôster lindo da Katherine Johnson. Quem quer responder? Quem foi? Ela foi uma cientista, uma física, que trabalhou na NASA, ajudou a calcular para... a calcular no voo que ia para a Lua. E ela foi de grande contribuição, ela participou da missão Mercúrio. E o mais interessante é que ela conferia os cálculos que eram feitos de forma eletrônica e ela fazia isso manualmente. Né? Então, ela foi realmente uma mulher sensacional, além de ser negra, foi super pioneira dentro da NASA e no filme depois fica a recomendação para vocês assistirem o filme. Você quer complementar mais alguma coisa sobre a Katherine? Pois é, complementando assim, a gente pode ver pelo filme também, se a gente vai analisar os outros escritos e as fontes que tem sobre a vida dela, a gente vê que ela estava num ambiente extremamente desfavorável por ser uma mulher negra, por estar num contexto em que os Estados Unidos era extremamente separatista, não mudou muito de lá para cá, assim como o Brasil. E, enfim, então eu acho que faz muito sentido a gente ter... dar visibilidade e espaço para essas pessoas, para esses grupos minoritários, porque é o momento de muita inquietação e mudança que a gente está vivendo. E tá lindo o pôster, maravilhoso. Já ganhou. É isso aí. Eu fiquei muito chocada quando descobri que dentro da NASA tinha o banheiro dos brancos e o banheiro dos negros. É porque você é muito novinha, meu bem. Mas antes também tinha separação nos ônibus e nos bondes e nos metrôs e em mais todo uma pergunta. Lugar. Alguém lembra porcentagens de homens e mulheres que estão, meninos e meninas que estão fora da escola? O número em milhões, que a gente falou que mais o de mulheres era o dobro, mais ou menos. Isso, meninas, eram 8, meninas 16. Muito bem. Pegue seu pôster, muito bom. E com relação a mulheres na ciência, alguém lembra a porcentagem que a gente tem de mulheres e homens trabalhando com ciência e pesquisa? São dados oficiais da Unesco. É abaixo de 50%. Quem chuta? 28? Você vai ganhar tudo? Tá certo. 28. É isso aí. Tá, nosso tempo acabou. Eu tenho aqui mais alguns pôsteres. Quem quiser bater um papo com a gente ali no final, fiquem à vontade. Estão convidados para ir lá para a nossa bancada de conteúdos Stanford Girls. Obrigado pela participação de vocês. E a gente se vê... E, realmente, no sábado, eu estarei falando sobre divulgação científica, porque vocês fazem isso muito errado. Tá? Mas a gente consegue tirar vocês do inferno. Na minha religião, são só 7. Então, dá para vocês recuperar vocês, tá bom? A partir das 10 horas, lá no palco Creativity. Bem ali no começo, muito próximo à bancada do Steam for Girls. E amanhã, eu vou confirmar o horário, mas amanhã à noite nós estaremos fazendo uma oficina de Dixit e Black Stories. São card games, né? Ali na bancada do Steam for Girls também. A gente só vai confirmar o horário. E na bancada do Faz o Ru também. Obrigada, meu bem. Você quer falar alguma coisa, Arinha? Eu quero falar. O Adriano quer falar. Bom, então, para quem for de Brasília, para quem não for de Brasília e for também ficar mais um tempinho por aqui, convido a todos para poder visitar o Planetário de Brasília. Funcionamos de terça a domingo. É tudo gratuito. Tanto a exposição que temos lá, temos duas no momento. Uma de materiais que o pessoal da Zenit Aerospace tem, é um foguete VSB-30. Temos um modelo dele em tamanho real lá. Temos uma exposição muito bacana que fala sobre a evolução da vida, que é muito interessante. No próximo mês, agora em julho, nós teremos programação de férias, a estreia de 2 filmes novos, um que veio do Planetário do Rio de Janeiro e um que veio da ESO, né, o Observatório Europeu do Sul. Está todo mundo convidado, repito, é tudo gratuito. O espaço é regido pela Secretaria de Ciência e Tecnologia, que é quem uma das coordenações desse espaço, né, da Campus. E obrigado a todos pela presença e atenção. Agora, e sigam o Minuto Nerd, por favor. Instagram, Facebook e Twitter.